Fala, meus amores, como é que vocês estão, minhas criaturas maravilhosas? Ótimos e ótimas, eu já sei disso. Pessoal, vamos lá, hoje eu vim trazer um vídeo que eu quero que você fique até o final, faz muito sentido. que São os seis maiores erros que todo investidor comete, muito investidor iniciante comete, para você evitar, tá legal? É muito importante errar. Pessoal, eu já errei, todo investidor já errou. O investidor que fala que não errou é mentira. Já errou, já cometeu falhas, sim, mas errar menos. Tem que aprender mais, acertar mais e errar menos. É que a gente está falando de dinheiro, então, se eu posso trazer com você, compartilhar maneiras de você não errar e você pode prestar atenção e não errar nisso, já absorve esse conteúdo que é importante. Tá legal? Vamos falar o primeiro erro aqui, que é não começar cedo. Esse é um erro crucial dos investidores. Pessoal, quanto mais cedo você investe, mais dinheiro no teu bolso você tem na velhice. Vou contar uma história aqui para você e para o Renan também. Um dia eu estava no spa com os meus dividendos pagando e aí chegou um senhor para mim e falou assim, olha, eu assisto o seu conteúdo, é muito legal, eu sou piloto, fui piloto né, de companhias aéreas que fazem viagem internacional. Qual foi o meu maior erro? Não ter começado antes. Então, pessoal, veja... Um piloto ali que poderia ter juntado uma grana, viver de dividendo, falou: Eu me arrependo, porque eu deveria ter começado antes. E eu nunca mais esqueci essa história, Renan. Porque tem muita gente que fala: Putz, eu queria ter começado antes. É né? a maioria, né? Quando a necessidade bate, é quando percebe, né? Exatamente. Não deixa isso acontecer. Vai ficar sem grana, ah, agora eu tenho que investir. Não, já faz isso antes. Tá legal? Então fica de lição de casa a história desse senhor, que é. Né? assumiu ali o erro de não ter começado antes. O erro dois, pessoal, é o retorno rápido. Ninguém, olha para mim, ninguém fica rico da noite pro dia. Eu sempre falo enriquecer é uma jornada, tá legal? É um começo. Enriquecimento é uma jornada. Tem que ter um planejamento. Você vai ganhando um dinheiro, vai investindo, investe a vida toda. Tem disciplina, tem constância e faz um futuro melhor. Não é assim, ah, eu vou ficar rico do dia para a noite. E é por isso que eu já vou colocar também uma história. Teve uma senhora e eu fiquei muito triste, tá, pessoal? Que colocou para mim, até coloquei no meu Instagram, um print falando a seguinte mensagem, e foi muito triste. Eu perdi todo o meu dinheiro numa pirâmide e pensei até em tirar minha vida. Então, veja, olha o problema que traz você ir lá e lá querer um retorno rápido. Não existe rentabilidades altíssimas que falam. garantida. Não caia nesse golpe. Eu, como educadora financeira, eu vou falar sempre isso aqui. Essas pirâmides aqui não passa, Né, Renan? Não aqui vai. não passa. A gente não vai falar. Aqui não, não existe. existe. É só uma coisa boa e honesta. Pode você já, você conhece alguém que já caiu em pirâmides esses golpes, Renan? Eu não conheço, graças a Deus, sempre, pessoas que pensam são de mim. Exatamente. Mas você aí pode ter caído num golpe desse ou pode conhecer gente que caiu num golpe desse, pessoal. Então. Evite, não vai ganhar um retorno do dia para a noite. Não faça isso com o seu dinheiro, tá legal? Esse é um erro que eu vejo muito, principalmente essas pirâmides, tá legal? Investimento é para longo prazo, é para, sabe? Vai colocando, vai investindo para você ter uma velhice melhor. Ninguém quer ser idoso e ficar dependendo do dinheiro dos outros, que é muito ruim, tá bom pessoal? E dependendo da aposentadoria, esquece. Ah, vou me aposentar tenho dinheiro. Ah, vou me aposentar tô pagando vai se aposentar com seus dividendos, com o dinheiro que você ganha no bolso, investindo em bons negócios, tá legal? Quem é mais, né? Gosta de ter renda fixa, investir em produtos mais conservadores também? Tá tudo certo, desde que não seja poupança. Aliás, eu quero saber você aí e não mente para mim, tá tudo certo? Investe na poupança, porque se você investir, você vai sair agora. Que a poupança não rende nada, é só o batimento ali. Muitas vezes do bancão. Quando eu falo produtos conservadores, eu estou falando de renda fixa, LCI, né, LCA, de repente um CDB. Tem muita gente que prefere se expor num perfil mais conservador e é isso que a gente quer aqui. Que aí eu vou entrar no terceiro erro, que é muito comum: não saber o seu perfil de investidor. Vou contar aqui uma história para vocês entenderem. Na época da pandemia, onde a gente viu a bolsa vir para 65 mil pontos. Muitas pessoas não conseguiram manter o perfil que achavam que era um perfil arrojado. A bolsa estava no alto, que é o comum dos brasileiros, né? Do ser humano no geral, os brasileiros também falam: ah, vou investir nos 120 mil pontos. Se a bolsa cai para 60 mil, você tem emocional para aguentar isso? Estou falando até mais de estômago emocional do que só o dinheiro. Então, o pessoal tem que saber definir o seu perfil de investidor. Carol, eu sou aquela pessoa que eu aceito correr mais risco para ganhar maior rentabilidade. Opa, então, você já sabe que você pode perder mais dinheiro de repente em uma situação? Ok, tem esse perfil, sou mais arrojado. Carol, eu aceito, não muito, não quero correr esse risco, sou moderado. Tá tudo certo, coloco uma parte ali mais arrojada, outra parte mais conservadora. E tem gente que fala, Carol, eu sou conservador, eu sou conservador. eu não quero correr risco. Eu quero manter meu dinheiro ali, mesmo que eu ganhe menos, mas eu quero ter um perfil mais conservador. Isso é de extremíssima necessidade, tá, pessoal? Então se faça essa pergunta: que tipo de investidor eu sou? Será que eu aceito mais risco? Ou será que não, eu sou mais conservador? E tá tudo bem, não tem problema nenhum. Investir é para todos, seja o um perfil agressivo, seja um perfil mais conservador. E aí a gente vai fazer o seguinte, vamos colocar aqui uma tabelinha, Rê? Coloca para mim, Renanzinho, na tela. Olha lá, para te ajudar eu trouxe essa caixinha e essa tabela. Conservador, normalmente é aquela pessoa que tem 80% na renda fixa, 20% na renda variável. Moderado tem meio a meio, 50% na renda variável 50% na renda fixa. E o agressivo, 80%, 70% em renda variável e 20%. Na renda fixa essa é uma boa média volta para cá é uma boa média para você se enxergar ali no seu perfil detalhe as corretoras todas pedem para preencher um, um formulário de perfil do investidor preencha com calma de forma séria porque isso conta muito meu amor isso é muito importante para os seus investimentos tá legal o quarto erro anote não ter uma reserva pessoal mais uma historinha aqui na época a bolsa estava em 120 mil pontos, que a gente via muita gente se expondo somente à bolsa, em ações, fundos imobiliários. Teve amigos meus que falavam: reserva de emergência é Deus. Eu não tenho reserva de emergência. Ou em cripto. Coloca tudo em cripto. Infelizmente, vem a pandemia, vem uma situação delicada e você não tem uma reserva, ou seja, você não tem dinheiro no caixa que é para imprevistos. Essa reserva de emergência não é onde você vai buscar maior rentabilidade. É onde você vai se proteger. Tive imprevisto? Carol, tem como usar esse dinheiro para pagar? Ou seja, te protege, oscila menos e não é a maior rentabilidade, mas é proteção. E tem que estar, coloca grande rendazinha para mim. Renda fixa é no Tesouro Selic ou no CDB de liquidez diária, ali acima de 100% CDI. CDB de liquidez diária, ok? Não é em ação. Não é em fundo imobiliário, não é na cripto, não. Tá legal, meu amor? Tem que ter reserva de emergência. Mas, Carol, isso é o óbvio. Isso todo investidor deveria saber, mas tem investidor que erra e erra feio aqui, tá bom? Então, os dois lugares eu sempre falo para fazer uma conta. Você que é CLT, você tem direitos caso você seja demitido. Então, pelo menos, ah, Carol, eu tenho um gasto, soma seus gastos, eu gasto 5 mil por mês. Pelo menos vai juntando até você ter ali 30 mil. Pô, Carol, mas aí demora muito, eu não vou poder investir na bolsa. Vai, por quê? Carol, sobrou aqui, fiz o meu cálculo, todos os meus gastos, economizei, tenho agora 500 reais para investir. Maravilha. Como é que eu faço? Coloca ali 300 na sua reserva e 200 você põe na bolsa, ou 400 na minha reserva, assim eu vou começar na renda variável. Então você não precisa ter uma reserva de imediência completa para investir na bolsa. Tá, pessoal, porque realmente a pessoa pô ela desanima às vezes ela vai ter que ficar seis meses falar não vou investir na bolsa negativo dá para fazer os dois hoje se eu tivesse Carol quinhentos reais eu faria isso colocaria ali trezentos numa reserva duzentos investiria de uma forma mais arrojada buscando uma rentabilidade esse é o meu perfil Carol não é recomendação mas eu não colocaria tudo na minha reserva para que eu pudesse também diversificar com calma e Devagarinho, né? Em investimentos seguros, colocando os pés devagarinho ali para conhecer, para investir. Agora, você que é autônomo, aumenta um pouco essa reserva, pelo menos ali oito vezes, porque você não tem direitos. Caso você seja demitido ou demitida, você vai depender do teu dinheiro. Então, tome muito cuidado aqui, tá bom, pessoal? Um passo importantíssimo. Aliás, eu, Carol, é o primeiro passo que eu falo para o investidor: tem reserva de emergência? Tá se preocupando com isso para não cair no cavalo, tá bom, pessoal? Outro erro que para mim é crucial, tá, pessoal? É a questão de não investir em conhecimento. Ninguém consegue investir com menos erros se não fazer a coisa certa, se não evitar erros, se não tiver conhecimento. Quer um exemplo? Eu não sei qual é a sua profissão aqui, mas o Renan. Renan trabalha com N coisas de marketing. Vamos dar um exemplo aqui agora. Ele edita vídeo, ele filma. Renan, Sim. quanto que você absorve de conhecimento a mais, além do que você já sabe todo, toda hora? Todo dia eu estudo, coisas que não vêm exatamente de marketing, mas que envolvem. Então, por exemplo, comportamento humano, neurociência. Isso não exige dinheiro? Você não investe, investe em, em cursos? Dinheiro, só que o investimento de conhecimento é essencial para que eu esteja aqui hoje falando com vocês. Sim, isso Exatamente. Então, qualquer profissão para crescer tem que investir em conhecimento. Carol, mas eu não quero pagar tal curso. Carol, eu não quero pagar tal. Tão... problema é seu. Vai ter gente que está fazendo, está evoluindo, está aperfeiçoando a carreira e está ganhando mais dinheiro amanhã. Então, saiba disso. Que ensina, como aqui na tem como finanças. Tem canais que ensinam um sua área. Tem tanto conteúdo bacana para você estudar, tanto conteúdo gratuito bacana. Gente, tem que ter conhecimento do que está fazendo, tá bom? Carol, mas eu não vou errar? Pessoal, dificilmente você não vai errar, mas se você estudar, se dedicar, com certeza você vai errar menos. Você vai saber um caminho mais fácil, tá? Isso é fato. Sexto erro, pessoal, é a diversificação. Tem que diversificar a sua carteira, eu sempre falo isso. Cuidado aqui, muito cuidado para não investir em um lugar só. Não vai colocar todo o seu dinheiro na bolsa, não vai colocar todo o seu dinheiro em cripto. Quando a gente fala de diversificação, é diversificar em bons ativos, em diferentes ativos. Renda fixa tem que ter, renda variável, poxa, eu vou me expor um pouco a fundos imobiliários, um pouco em ações, até em cripto começar ali devagar, né, um pouquinho colocando menos de repente. Mas, gente, não dá para você colocar tudo num lugar só, tá legal? Tem que diversificar. que imagina, se esse lugar único cai, como é que fica a sua carteira? Você tem um investimento e esse investimento caiu. Você não tem onde se balancear, você não tem outros para te equilibrar. Então, tem que diversificar essa carteira. Tá legal? Agora, eu falo. Vou ao Brasil. Quem investe, o futuro agradece. Começa já. Um beijo de luz e eu te vejo no próximo vídeo.